Amigos do Portal JC, 24 horas, bom dia. Manhã do dia 3 de fevereiro. É uma quinta-feira. Gente, ontem eu recebi, depois de 4 e meia, 5 horas da tarde, mais ou menos, eu comecei a receber mensagens de mães injuriadas porque compraram material escolar para os seus filhos e foram surpreendidas com um decreto que suspendendo aí o início das aulas, né? Antecipando férias, aquela coisa toda, que já está mais do que debatido aí nos grupos. Depois recebi visita de mãe aqui na minha casa, vendo essa mesma situação, certo? À noite, na Câmara Municipal, tema de debate. Pessoal, os vereadores falando e tal, né? Inclusive falando que o decreto proíbe, né, dar férias para a escola pública e recomenda a escola particular. Quer dizer, na visão da prefeitura, o vírus não anda na escola particular. Agora vão dizer que eu quero que feche a escola particular. É não. O que eu quero dizer para a prefeitura, para o pessoal, para esses vestais da prefeitura, essas inteligências raras da prefeitura, que já está provado que o vírus não tem discriminação de classe, de cor. Ele pega gregos e baianos, ricos e ateus. E para não ser longo, para não ser prolixo aqui, para não demorar muito, que eu quero ser breve, eu quero que o secretário Bento, qualquer pessoa do município, me responda uma pergunta. Aqui tem várias. Aqui tem várias. Por que que o vírus não anda na escola particular? Por que que nos bares se pode ficar sentado e tudo mais, e na escola que é sentado não pode? No bar você fica sem máscara. Eu não vou entrar nessa seara, porque vão dizer que eu estou querendo que feche bar. E a vida inteira eu fui contra fechar qualquer tipo de coisa. Porque essa doença, ela pega, seja quem for, seja onde for, seja como for. Já está provado que não é discriminando categorias que a coisa está surtindo efeito. Certo? Está provado. Eu só quero que me responda uma pergunta, porque desse assunto eu entendo. Da turma da comunicação, o que mais andou no setor Covid foi o JC 24 horas. Inclusive, no quente da pandemia, eu vivia lá dentro. Pessoas dizem que esse cabo é doido. Eu não sei, pode ser. Agora eu quero que alguém da prefeitura me diga, nesses 2 anos, quantos estudantes morreram. Eu já publiquei morte de advogado, de médico, de professor, de desempregado, de vigia, de dona de casa, de aposentado, de várias categorias profissionais, ou seja, de várias pessoas. Agora eu quero que diga quantos estudantes morreram. Meus amigos da prefeitura, é essa a pergunta que eu faço, viu? E se me responderem, eu engulo tudo que eu falei. Você sabe por que eu tô puto? Porque depois da alimentação, a educação é fundamental para o ser humano, rapaz. O cara rala na colher de pedreiro, a mulher rala na faxina, o cara rala na roça, tudo para colocar os filhos para estudar. Para que os filhos não passem pelas humilhações que eles estão passando, de depender de políticos sem compromisso. E de repente vem uma lapada dessa. E não justifica. Há muito tempo eu estou apenas vendo aqui os decretos, evitando minhas opiniões, manifestando minhas opiniões no particular, com as pessoas no dia a dia, que a minha, que o temístico tem a liberdade de expressão da maneira que o JC tem. Mas eu bandeirei mais aqui no JC, mas só que essa de ontem foi demais. Essa de ontem foi demais. Privar crianças da escola, porque essa história é séria, 15 dias, tal. É igual no início dos decretos, era de 15 em 15 dias, depois foi mais 15 e as pessoas foram se acostumando e o pau foi torando. E depois ficou provado que quando tem de pegar, não tem categoria. Não tem raça, não tem cor, não tem credo. Pega gregos e baianos, ricos e ateus. Isso aí já é fato. Sérios velocidades, né? Festa escola, mas está tendo festa direto. Pronto, o próprio Cinti, eu não sei qual é o posicionamento do Cinti em relação a isso aí, mas o Cinti fez uma festa no dia do aposentado que eu fiquei com inveja porque eu não fui. Festa boa, ó, lotado. E eu não soube de nenhum que saiu de lá contaminado. Se quiser as imagens, eu tenho aqui. Você pega na festa, você pega dentro de... Você que está me vendo conhece alguém
que se isolou na pandemia, que não saiu para lugar nenhum e que terminou morrendo. E deve conhecer alguém que anda feito um doido na rua e nunca pegou nada. É relativo, não adianta querer discriminar por categoria. Isso aqui é virose, né? Covid não, viu? E se for, tem remédio. Se eles morrer, tem caixão. Viu? Não adianta discriminar por categoria não, rapaz. Que coisa! Meu amigo secretário Bento Viana, quero falar com o senhor. Quero que o senhor me diga, primeira pergunta da nossa entrevista, quantos estudantes morreram de Covid em Floriano? Muito obrigado a cada um de vocês. Que Deus abençoe. Tem mais? Desde trazendo, bom dia. O decreto nunca foi a favor do pobre amigo. Concordo. Só para encerrar bem aqui, quando começou aquele fecha-fecha de comércio, que eu dizia que, rapaz, de fome também se morre. Um dois internauta, rapaz, está defendendo os empresários? Eu disse não. Porque quando o dono do restaurante sentir falta de comida na mesa dele, o garçom dele já está morto. Quando o dono da loja sentir falta de comida na dispensa, o comerciário já está morto. Era isso que eu dizia. Antes, se tem um comerciante, tem vários comerciários. Era esse povo que a gente defendia. Outra coisa que vale a pena recordar, bem, que apesar de ser desagradável, 7 de maio de 2020, eu perdi um primo para a Covid-19. Empacotaram ele e eu disse, está errado, que um cabra morto não passa nada para ninguém. Peguei porrada. Não, tu quer saber mais do teu cientista? Quer saber mais do teu cientista? Disse que isso, se fosse verdade, os funcionários de funerário estavam tudo mortos. Me diga quantos funcionários de funerário morreram de Covid. Aí, o que acontece? Eu leio já do Freitas aqui. O que que acontece? Quando eu publiquei aqui o velório de pessoas da sociedade que morreram de Covid, essas mesmas pessoas que me questionaram, ô gente, já pode velar? Eu disse, sempre pôde. Sempre foi possível. Freitas está dizendo, bom dia, meu amigo Temístocles, está difícil para as pessoas sintomáticas da Covid, pois quem fez os testes até hoje nunca chegou. Fiz exame na quinta-feira da semana passada e até hoje não chegou. Quer dizer, pessoas que estão sentindo, estão indo, sendo testada, não tem um resultado, e estudante que sequer espirrou fora da sala de aula. É de tombar caminhão, rapaz. Romildo Balsa está dizendo que estou na mesma situação. É de garganta, Romildo? É complicado, gente. É complicado, é revoltante e conseguiram me fazer raiva. Estava com um dia quietinho, avaliando as coisas, vendo, dando minhas opiniões, dando minhas porradas, mas de maneira moderada. Mas conseguiram me fazer raiva. Meu amigo secretário Bento Viana, me responda, quantos estudantes morreram de Covid em Floriano? Muito obrigado a cada um de vocês, que Deus abençoe a todos nós. Portal JC 24 horas com você.